The struggle continues. A luta continua. A luta continua. Contra o quê? Against what? Against what must the struggle continue? Contra o tribalismo. Against tribalism. A luta continua. And what else must we struggle contra against? Contra ignorância. Against ignorance. Contra o analfabetismo. Against illiteracy. Contra a exploração do homem pelo homem. Against exploitation. Contra a superstição. Against superstition. Contra a miséria. Against misery. Contra a fome. Against contra hunger. Contra o pé descalço. Against lack of clothing. A luta continua. The struggle continues. Para que sejamos todos homens iguais. So that someday we will all be equal. Sente-se orgulhosos, porque foram colonizados pelos ingleses. Os ingleses são civilizados, se constituem um grande império. There are some who feel a certain pride because they were colonized by the English. The English are civilized and had built a great empire. E outros, porque foram colonizados pelos franceses, e pensam que intelectualmente são mais desenvolvidos, mais civilizados, mais evoluídos, porque foram colonizados pelos franceses. There are others who think because they were colonized by the French, they are more intellectually developed, more civilized, more evolved, because they were colonized by the French. Eu fui colonizado pelos portugueses. I was colonized by the Portuguese. País mais subdesenvolvido da Europa. The most backward country in Europe. But still colonialist. Colonialismo é crime contra a humanidade. Colonialism is a crime against humanity. Não há colonialismo humano. There is no humane colonialism. Não há colonialismo democrático. There is no democratic colonialism. Não há colonialismo não explorador. There is no non-exploitive colonialism.